é sempre a gente poder fazer uma coisa pelas crianças. Então, eu posso dizer que para vocês, vocês estão sendo privilegiados para ver tantos músicos que vão estar aqui fazendo o melhor deles para vocês. E muito obrigado pela doação dos seus brinquedos, pela presença de todos vocês. Ok? Estão em casa, viu, gente? Yeah.
fora. E tua boca feliz, trabalhando com as fatais, que batalha no teu peito, tá melhorado com a paz. Existe sim, enquanto o sonho bom, que esbatalha os meus desejos. É, vê a cor dos teus segredos, que vê, e mostrar pra todo mundo o beijo que eu nunca E aí, galera do Balaio, fim de show aqui no Teatro Municipal de Sabará. E ele é assim, missão cumprida, ele é assim. Oh, graças a Deus, missão cumprida. Agora é só entregar a criançada todos os brinquedos. Agradeço de coração a toda a equipe e a toda a plateia que esteve aqui presente. Foi muito bom, adorei demais. Um beijo para todos vocês e um Feliz Natal, Balaio! E aí. Alô, galera do Balaio, showzaço, show, solidariedade, tudo de bom. Feliz Natal pra todo mundo, 2006, 2016, assim, arrebentando. Fui. Um abraço, tchau.